E aí, alunos, aqui é a Dona de Português e hoje eu vou explicar a apostila Aprender Sempre da primeira série do ensino médio, volume 2. Essa é a parte 1 e nela nós vamos ver a sequência 1. Se você não tem esse material impresso e precisa da versão digital, eu vou deixar o link do meu Drive na descrição do vídeo e lá você pode encontrar a versão em PDF. Se você gostar desse vídeo, deixa o seu like e se inscreva para mais conteúdos do tipo. Leia o texto e responda os exercícios 1 e 2. Corante de açaí aponta placas dentárias. Sucesso em lanchonetes e restaurantes brasileiros, o açaí pode ser muito mais do que um alimento nutritivo e saboroso. O corante da fruta, extraído no laboratório, serviu de base à produção de um composto natural, que poderá ser usado em consultórios odontológicos para ajudar na identificação de placas bacterianas na região bucal. Os evidenciadores são produtos aplicados nos dentes para que as áreas atingidas pela placa bacteriana fiquem mais escuras e, assim, possam ser localizadas e tratadas. Na pesquisa desenvolvida pela Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, Embrapa, em parceria com a Universidade Federal do Pará, UFPA, o evidenciador à base de açaí obteve resultados satisfatórios na localização das placas, revelando 62% a mais do que a placa visível a olho nu. Uma das vantagens do produto é sua composição natural. Outros pontos positivos são o baixo custo de produção e a possibilidade de geração de mão de obra para a colheita do açaí. 1. Com suas palavras, responda. Qual é a ideia central do fragmento? A ideia central desse fragmento está aqui no primeiro parágrafo, eu grifei, e é que o açaí, além de ser um alimento nutritivo e saboroso, pode ser também a base de um composto que pode ser usado em consultórios de dentistas para ajudar a identificar placas bacterianas. 2. Considerando o texto, assinale a alternativa que apresenta 1. A ideia principal e 2. Uma ideia secundária. Então, no fragmento 1, a gente tem que encontrar a ideia principal e aí, consequentemente, tem que bater, né, combinar com o que a gente colocou na questão 1. E aí, no fragmento 2, uma ideia secundária, quer dizer, uma segunda ideia que o texto apresenta e que não é assim tão básica e tão importante quanto a primeira. Então, vamos lá. Vamos ver primeiro a ideia principal. A gente vai excluindo todos que não têm a ideia principal. E aí, depois a gente analisa a ideia secundária, já que a gente já encontrou a ideia principal no, na questão 1. O açaí tem baixo custo de produção. Não é essa a ideia principal. B. 1. O corante do açaí poderá ser usado para a identificação de placas bacterianas. É essa a ideia principal. Então, vamos reservar aqui a B. C. 1. O açaí é um alimento nutritivo e saboroso. Isso é parte da ideia principal, mas não é ela toda. D. 1. O açaí é sucesso em lanchonetes e restaurantes brasileiros. Também não. E. Uma das vantagens do produto é a sua composição natural. Também não. Então, a gente tem aqui que na letra B dá certinho. Agora vamos analisar a ideia secundária. O açaí é um alimento nutritivo e saboroso. Não, isso faz parte da ideia principal. O açaí é sucesso em lanchonetes e restaurantes brasileiros. Pode ser. É uma das ideias secundárias apresentadas ali. O corante do açaí poderá ser usado para identificação de placas bacterianas. Nossa, faz parte da ideia principal. O açaí é um alimento nutritivo e saboroso. Também faz parte da ideia principal. O açaí tem baixo custo de produção. Essa é do baixo custo de produção é uma ideia secundária, mas como aqui não temos a ideia principal, então exclui aí. Então, no caso, a alternativa correta é a letra B. 3. Leia o texto e responda. Embalagens usadas e resíduos devem ser descartados adequadamente. Todos os meses são recolhidas das rodovias brasileiras centenas de milhares de toneladas de lixo. Só nos 22,9 mil quilômetros das rodovias paulistas, são 41,5 mil toneladas. O hábito de descartar embalagens, garrafas, papéis e bitucas de cigarro pelas rodovias persiste e tem aumentado nos últimos anos. O problema é que o lixo acumulado na rodovia, além de prejudicar o meio ambiente, pode impedir o escoamento da água, contribuir para as enchentes, provocar incêndios, atrapalhar o trânsito e até causar acidentes.
Além dos perigos que o lixo representa para os motoristas, o material descartado poderia ser devolvido para a cadeia produtiva. Ou seja, o papel que está sobrando nas rodovias poderia ter melhor destino. Isso também vale para os plásticos inservíveis, que poderiam se transformar em sacos de lixo, baldes, cabides e até acessórios para os carros. Os gêneros textuais correspondem a certos padrões de composição de texto, determinados pelo contexto em que são produzidos, pelo público a que eles se destinam e por sua finalidade. Pela leitura do texto apresentado, reconhece-se que sua função é. Aqui teve um problema na diagramação, tá, pessoal? Deveria ter uma linha separando esse primeiro parágrafo desse segundo. Esse primeiro parágrafo se refere ao conteúdo do texto mesmo, e esse segundo é um enunciado da questão, tá? Então, eles não fazem as duas partes do texto. Esse faz parte do texto, esse primeiro, e esse é enunciado da questão. Mas vamos lá, ele quer saber qual é a função desse texto que foi apresentado, no caso, só esse primeiro parágrafo. A. Apresentar dados estatísticos sobre a reciclagem no país. Ele apresenta alguns dados, mas não é essa a função. B. Alertar sobre os riscos da falta de sustentabilidade do mercado de recicláveis. C. Divulgar a quantidade de produtos reciclados retirados das rodovias brasileiras. D. Revelar os altos índices de acidentes nas rodovias brasileiras poluídas nos últimos anos. E conscientizar sobre a necessidade de preservação ambiental e de segurança nas rodovias. A gente tem que essa letra I aqui é a correta, porque a função, o objetivo principal do texto, no caso, é conscientizar o leitor de que é preciso preservar o meio ambiente e também, né, fortalecer a segurança nas rodovias, porque ele estabelece uma relação entre esse lixo ambiental, digamos, e acidentes. E o trânsito também que é atrapalhado, né? Então, consequentemente, se aumenta essa preservação ambiental, né? Esse cuidado com esse lixo que é descartado, diminui também os problemas no trânsito e acidentes. Leia os textos motivadores da redação do Enem 2013. Texto 1. Qual o objetivo da lei seca ao volante? De acordo com a Associação Brasileira de Medicina de Tráfego, ABRAMED, a utilização de bebidas alcoólicas é responsável por 30% dos acidentes de trânsito. E metade das mortes, segundo o Ministério da Saúde, está relacionada ao uso do álcool por motoristas. Diante deste cenário preocupante, a Lei 11.705/2008 surgiu com uma enorme missão: alertar a sociedade para os perigos do álcool associado à direção. Para estancar a tendência de crescimento de mortes no trânsito, era necessária uma ação enérgica, e coube ao governo federal o primeiro passo, desde a proposta da nova legislação, à aquisição de milhares de etilômetros. Mas para que todos ganhem, é indispensável a participação de estados, municípios e sociedade em geral, porque para atingir o bem comum, o desafio deve ser de todos. Não deixe a bebida mudar o seu destino. Dirigir alcoolizado é crime e pode dar cadeia. Emergência 191. Polícia Rodoviária Federal, Ministério da Justiça. Lei seca em números. Menos 13% no atendimento hospitalar. 97% aprovaram o uso dos bafômetros. Menos 27% vítimas de acidente no Grande Rio. Menos 6,2% média nacional de redução de vítimas fatais. Texto 2. Repulsão magnética a beber e dirigir. A lei da física, que comprova que dois polos opostos se atraem em um campo magnético, é um dos conceitos mais populares desse ramo do conhecimento. Tulipas de chope e bolachas de papelão não servem, em condições normais, como objetos de experimento para confirmar essa proposta. A ideia de uma agência de comunicação em Belo Horizonte foi bem simples. Imãs foram inseridos em bolachas utilizadas para descansar os copos, de forma imperceptível para o consumidor. Em cada lado, há uma opção para o cliente: dirigir ou chamar um táxi depois de beber. Ao mesmo tempo, tulipas de chope também receberam pequenos pedaços de metal mascarados com uma pequena rodela de papel na base do copo. Durante um fim de semana, todas as bebidas servidas passaram a pregar uma peça no cliente. Ao tentar descansar seu copo com a opção dirigir virada para cima, os ímãs apresentavam a mesma polaridade e, portanto, causando repulsão, fazendo com que o descanso fugisse do copo.
Se estivesse virada, mostrando o lado com o desenho de um táxi, ela rapidamente grudava na base do copo. A ideia surgiu da necessidade de passar a mensagem de uma forma leve e no exato momento do consumo. 4. A ideia central presente na coletânea de textos é: A. Explicar a necessidade de criação da lei seca ao volante. B. Divulgar dados sobre os acidentes nas rodovias. C. Anunciar a compra de etilômetros. D. Apresentar o trabalho da Associação Brasileira de Medicina de Tráfego. E. Divulgar a ação do governo federal. Aqui, pessoal, ele quer a ideia central do grupo de textos, não é de um desses textos em específico. Então, tem que analisar o que os três textos têm em comum com relação à ideia que eles apresentam. E a única alternativa que assim, justifica qual é a ideia central, a ideia que está presente nos três textos, é a A, explicar a necessidade de criação da lei seca ao volante. 5. Leia a notícia retirada da página oficial do Governo do Estado de São Paulo. O governo vai oferecer refeições gratuitas no Bom Prato para pessoas em situação de rua. Medida vale até 30 de julho, prazo que pode ser prorrogado, para a população cadastrada pelas prefeituras. Sexta, 29 de maio de 2020, 14:06, do Portal do Governo. O governador João Dória anunciou nesta sexta-feira, 29, a gratuidade nas refeições oferecidas pela Rede Bom Prato a 15 mil pessoas em situação de rua cadastradas pelas prefeituras. A medida vale até 30 de julho e pode ser prorrogada. Essa é mais uma medida que reflete a nossa preocupação para a questão social. Pessoas em situação de extrema pobreza já estão recebendo, na região metropolitana de São Paulo e em outras regiões do estado, as cestas com alimentos para atender até 4 pessoas durante 30 dias. Neste primeiro movimento, 1,1 milhão de cestas estão sendo distribuídas, disse Dória. A partir de segunda-feira, primeiro, com a adesão dos municípios, a Secretaria de Desenvolvimento Social do Estado firmará convênio de cooperação com as prefeituras. A iniciativa estabelece a gratuidade das refeições mediante a apresentação de cartão com QR Code e cabe às prefeituras a quantificação, identificação e localização dos beneficiários, bem como a entrega dos cartões de gratuidade e o monitoramento da prestação dos serviços. O investimento do governo de São Paulo é de R$ 2 milhões. O sistema, desenvolvido em parceria com a Prodesp, possibilita com que a Secretaria de Desenvolvimento Social administre de forma tecnológica a distribuição das refeições por meio de um cartão com QR Code, o que permite ao governo do estado manter os serviços públicos em pleno funcionamento. A gratuidade de uma alimentação de qualidade e balanceada, como a que servimos no Bom Prato, permite ao governo de São Paulo garantir a segurança alimentar desta população, além de assegurar a melhoria em suas defesas frente a esta pandemia, afirma a secretária de Desenvolvimento Social, Célia Parnes. Desde o início de abril, os 59 restaurantes Bom Prato passaram por rápidas adaptações com o intuito de servir as refeições para viagem, em embalagens e com talheres descartáveis. O horário de atendimento também foi ampliado para evitar aglomerações, sendo os cafés da manhã das 7 às 9, almoços das 10 às 15 e jantares das 17:30 às 19 horas, ou enquanto houver refeições disponíveis. Todas as equipes das unidades estão reforçando constantemente as orientações de prevenção, disponibilizando lixeiras nas calçadas, instruindo o distanciamento na fila, inclusive com marcações no chão, e fornecendo álcool em gel à disposição em todas as unidades. O controle de qualidade também foi aperfeiçoado, com balanças eletrônicas para a pesagem das marmitas na presença dos consumidores, assim como um telefone de contato e envio de fotos ou mensagens por WhatsApp para a Central de Controle de Qualidade, ligada ao gabinete da Secretaria. Durante a pandemia do coronavírus, o governo de São Paulo anunciou medidas de proteção à população em situação de rua, como a instalação pela Sabesp de 170 lavatórios públicos pelo Estado e mutirão para emissão de RG pela Secretaria de Segurança Pública, além do apoio técnico aos municípios para a implantação de 62 novos centros de acolhida para pessoas em situação de rua. 6. A ideia central apresentada pela notícia pode ser resumida em A. A Rede Bom Prato atende pessoas em situação de rua cadastradas pelas prefeituras. 1,1 milhão de cestas contendo produtos alimentícios estão sendo distribuídas no estado. B. Durante a pandemia do coronavírus, o governo de São Paulo anunciou medidas de proteção à população em situação de rua.
A Sabesp instalou 170 lavatórios públicos pelo estado. C. A Rede Bom Prato atenderá gratuitamente 15 mil pessoas em situação de rua cadastradas pelas prefeituras. Medida vale até 30 de julho e pode ser prorrogada. O investimento do governo de São Paulo na iniciativa é de 2 milhões de reais. D. Os 59 restaurantes Bom Prato passaram por rápidas adaptações. Elas têm o intuito de preparar as refeições para a viagem e são servidas em embalagens e com talheres descartáveis. E. O horário de atendimento dos restaurantes Bom Prato foi ampliado. As equipes que trabalham nas unidades dos restaurantes estão reforçando as orientações de prevenção, organizando as filas e distribuindo álcool gel. Aqui, pessoal, é preciso cuidado porque em todas as alternativas ele fala de ideias que estão presentes no texto, mas a questão quer a ideia central apresentada pela notícia. Então, qual é, dentre as cinco alternativas, qual é a alternativa que resume a ideia central da notícia? A gente tem que encontrar as alternativas que têm ideias, mas que não são centrais, e excluir, e encontrar a alternativa que tem a ideia central de uma maneira resumida. Aqui, por exemplo, na letra A, ele fala de informações que são importantes, mas ainda falta informação importante aqui, não é essa. Na letra B, ele fala, por exemplo, a Sabesp instalou 170 lavatórios públicos pelo estado. Isso não é informação central, informação básica da notícia, então a gente exclui. A letra C vamos deixar reservada. A letra D, ele fala que os restaurantes se adaptaram, né, para atender esse público, mas que público, por quê, né? Então, falta informação aqui também, não é essa? E na letra E, fala sobre os horários de atendimento, as equipes, como elas estão se organizando, mas o atendimento é para quê? Estão se organizando para quê, né? Então, também falta informação. Aí, quando a gente vê aqui na letra C, ele fala que a Rede Bom Prato vai atender 15 mil pessoas em situações de rua. Fala quanto tempo vai durar essa medida, mas que pode ser prorrogada. Fala sobre o investimento do governo de São Paulo na iniciativa. Então, são só ideias-chave, ideias centrais que estão presentes na notícia. Então, essa é a alternativa correta. Bom, pessoal, com isso a gente termina essa primeira parte da apostila Aprender Sempre. Fiquem ligados que logo sai a parte 2 e a parte 3. Muito obrigada a você que me acompanhou até aqui. Se esse vídeo te ajudou, compartilha com os seus amigos. É isso, até a próxima e tchau, tchau!